Nikunyikile zhenzhu weno shavisa Ingi mapa wani mashamusa Nikunyika nchumbula weno chinchisa Ima hamburga ni mapizza Nirili ingi inova shingwanana Asiku unga fama unisi ya mina Utlela uku euti ya mumaza mono weshi bariga goodbye Shisi wano ngashtika tolo Namuta shina switolo Namuta shifundri Se washu novela kutlelela salmina Ngati malunga mganga tolo Namuta afumala nampondo Imutiri washisi wana shatolo Wasati shautomi irada wena Uyoti langela salmina Uyoti langela salmina Uyoti langela salmina Uchinchili janru imale hey. Uyoti langela salmina Eu disse, eu não quero falar muito, porque aqui se eu falar... Vou... Não quero encher água. Yeah. Ou porque são muitas, então não podem saber. Yeah, eu já sabia que íamos chegar mesmo aí, por isso eu estava tentando cortar, que não vou falar muito e tal. Já quero fazer chegar. Sabes como é que essas manas aqui, de repente estão a dormir ali relaxado, estão a me fritar com óleo. Com óleo? Então, ele, eu acho que ele está a admitir que tem várias. Não, eu disse, não é que tenho várias que vão me queimar com óleo. Okay. É que, epa, todo mundo sabe que eu sou o gajo maninho que fiz. Então, okay. Todo fixe que eu fiz sempre acaba no óleo. Acaba mal. Família, já chegamos, estamos aqui no estúdio, conforme nós prometemos, nós somos a Behind the Walls Show, chegamos no estúdio, encontramos um artista e nós vamos conversar um pouco, vamos procurar saber um pouco da sua caminhada na estrada de música, na estrada musical, né? Meu nome é Hilton Muzimes, nós somos a Behind the Walls Show, nos procurar no Facebook, Behind the Walls Show, Instagram Behind the Walls Show e YouTube também Behind the Walls Show. Então vamos conversar com o nosso artista, vamos saber um pouco daquilo que ele faz. Boa tarde, como está? Boa tarde, graças a Deus, a saúde está boa, o resto, Deus está no comando. Canemambo, estás aqui com a Behind the Walls Show. Nós sabíamos que íamos conseguir chegar aqui, mas já por causa de indicações de algumas pessoas conseguimos chegar. Então, permita-me dizer que quando nós chegamos, estávamos a ouvir uma música aí a tocar. Então, gostaríamos de saber como é que é, quem é a música, se é que estão a gravar aqui as músicas ou é apenas um estúdio para fazer promoção de certas ou certos assuntos. Antes de dizer welcome. Sejam bem-vindos e fico feliz que tenham conseguido chegar aqui através das indicações. Isso significa que o nosso trabalho está a se fazer sentir, está a ser conhecido e esse é o nosso objetivo. Conforme dizias, eu sou uma linda, sou músico e sempre que estamos aqui, a ideia mesmo é tirar novos trabalhos. Chegaram aqui, nós estávamos a gravar a música titulada Salmina. Esta aqui brevemente vai estar no mercado, estamos a preparar mesmo, vai ser mesmo um hit, espero que... Ok, antes de ir longe, eu gostaria de saber, conforme os internautas, eu acho que eles também estão a gostar e gostariam de saber quem é Maria, quem é Salmina? Salmina, sabes, ainda a ensaiar esta música, né? Quem me ouvia ensaiar, digo colegas do estúdio, sempre perguntavam, tipo, olha, se é uma história que eu vivi ou um amigo, sei lá, na família alguém viveu a história. Salmina é uma mulher muito ambiciosa. É a Maranza. É a Maranza. É a Maranza. É a Maranza. O que acontece? A Salmina, ela se conheceu, né, com Malinda e tal, eles decidiram formar juntos uma família, só que o Malinda não tinha condições. Okay. Então apareceu aí uma paga bem, que tinha lá já a vida feita e tal. Então uma paga bem fez a proposta a Salmina de uma vida boa. Então ela olhou para aquilo que estava a ver com o Malinda, uma vida de sacrifício e tal. Então ela decide abandonar o Malinda, ir embora com uma paga bem. Só que depois as coisas lá no futuro, o Malinda fica a trabalhar, supera, constrói empresas e tal, e uma paga bem fica pobre.
depois o Mapaga Ben se torna empregado de uma linda. Para uma história muito interessante. E eu acho que é baseada em fatos, né? Pois é, pois é. É uma história mesmo baseada em fatos reais. E é claro que terá uma parte ali, mas é tudo. Então, eu já estou a entender que essa história poderá ter acontecido contigo. Uma partinha. Opa! É assim, deixa-me dizer que nas minhas músicas, eu costumo cantar aquilo que me vem da alma. Okay. Então, todas as minhas músicas sempre carregam uma partinha da minha história. Okay. Yeah, não por completo, às vezes é só uma coisinha pequena, mas sempre todas as minhas músicas. Tem uma partinha daquilo que eu sinto, daquilo que eu vivo. Bom, eu quando decidi, né, fazer a música, eu sempre tive um objetivo, que é fazer diferença na vida de outras pessoas. Fazer diferença na vida de alguém. Então, é impossível tocar uma outra pessoa ou fazer diferença na vida de outra pessoa sem fatos reais. Então, eu quero, o meu objetivo na música é mesmo mudar vidas. Yeah, mudar vidas. Yeah. Percebido. Percebido. Quantas músicas tem o álbum ou EPs? Yeah. Eu já estou há um bom tempo a trabalhar, graças a Deus. Estou a trabalhar agora com a RB Record, que é uma família que me abraçou e tal, me acolheu. Estamos a trabalhar e já estamos há um tempinho a gravar músicas. Então, daqui a pouco vai ser o momento já de lançar EPs. As músicas já estão gravadas, então vou ser da parte de gravar músicas. Vou estar já a focar mais em videoclipes, em formar EPs e, por fim, um álbum. Então, isso para dizer que já tenho um número significativo de músicas gravadas. Então, em termos de tempo que tem na música, quanto tempo tem na música? Porque para se verificar esses todos os trabalhos que tem, é porque tem uma longa bagagem. Então, gostaríamos de saber há quanto tempo cantas. Muitos cantores, né, ou músicos, a resposta mediante essa pergunta é sempre: eu canto desde o ventre da minha mãe. Mas isso não é possível, não é? Pois é, mas enfim, eu acho que vou decepcionar um pouco, né? Esses que pensam assim, mas eu comecei a cantar mesmo, já era praticamente jovem, ainda adolescente, né? Por aí, mas comecei já na minha adolescência a cantar e profissionalmente estou na música desde 2017. 2017, onde é que aprendeu? Eu aprendi a cantar escutando música, né? Eu lembro a minha primeira música que eu gravei, comecei com rap. Eu rapava. Como vários artistas moçambicanos. Amarrava negas mesmo, sem usar correntes. Okay. Aleluia, aleluia. Acho que Deus nos ouviu. Estamos a pedir ouvir algumas barras. Yo, já estou há um tempo sem reparo, pá. Não, algumas só a falar talvez do estúdio. Yeah. Estou aqui a dar entrevista. Olha, meu irmão, não olha direto à minha vista. Senão vais te assustar antes mesmo de eu te amarrar. Epa. Conforme eu já disse, não tenho concorrentes. Nesta cena de rap, amaro negas concorrentes. Epa. A gente parar por aqui. Epa. Antes que os telespectadores comecem a fugir daqui. Opa! Já vou fugir. Yeah, prefiro não me meter nisto porque vou ser amarrado e não vou conseguir chegar em casa. Não vale a pena. Ok, então uma linda pode. Ok, eu tenho um desejo, porque ouvi um pouco de algumas músicas que estavam aí a tocar. O nosso real objetivo, nós como a Behind the World Show, é alavancar o trabalho de um artista, dos novos talentos, neste caso. Eu não prefiro muito dizer novos talentos, porque já vem com uma bagagem lá atrás, nós não sabemos há quanto tempo a pessoa canta. Quando estávamos no estúdio, podemos conferir alguns vídeos, né? Então gostaríamos de saber como é que é, tem quantos vídeos no mercado, como é que é? Yes, falando de vídeos, eu ainda não comecei a lançar vídeos oficialmente.
Por enquanto, conto com um vídeo já lançado oficialmente na televisão, né? E só que no YouTube sempre deixamos ficar lá o feedback de alguns trabalhos. Alguns vídeos são mesmo making ofs, não são vídeos oficiais. Sim. Então é um vídeo oficial já lançado. Os outros ainda estão a caminho. Ok, então nós gostaríamos de ouvir um pouco daquilo que tu fazes. Queremos ouvir uma pequena capela. Uns 30 segundos, 40, tudo bem. Acho que é justo, né? Estamos aqui a falar da Salmina e tal. Acho que os telespectadores lá ficaram curiosos. É isso mesmo que eu queria pedir, Salmina. Quero ouvir. É assim... Nikunikile jandru eno shavisa Ingi mapawa ni mashamusa Nikunika nchumbula weno chinchisa Ima hamburga ni mapizza Nirili ingi inova shingwanana Asiku unga fama unisia mina Utlela uku eu te amo Mas amor no enche bariga goodbye Shisi wano ngashtika tolo Namuta shina switolo Namuta shifundri Seu acho novela cutelela salmina Nati malunga mganga tolo Namuta afumala na pondo Imutiri washi si wana chatolo Wasati shautomi iroda wena Uyoti langela salmina Uyoti langela salmina Uyoti langela salmina Uchinchili jandru imale hey. Uyotilangela Salmina. Assim cumprimos uma pequena capela de Jovem Malinda. Eu estimei bastante, na verdade. Eu acredito que os internautas também gostaram muito, porque tens uma voz muito boa, bem colocada, uma boa dicção. Eu gostei mesmo, de verdade. E gostaria mesmo de aprender a cantar. Não sei como posso fazer. Já conheço o caminho do estúdio, okay. Então é só nos visitar mais vezes, dizer que também estimamos bastante a vossa visita, embora tenha sido surpresa, podemos até talvez conversar um pouco mais, né? Mas daqui a pouco tenho um show marcado e já estou mesmo em cima da hora, já tenho que estar lá. Mas não vai faltar oportunidade. Vamos poder trocar algumas barras. Quem sabe, queres me amarrar um pouco aí. Então... Eu vou te amarrar, eu sei que vou te amarrar. Ok, vamos. Eu tenho umas três questões que eu acredito que os internautas também estão mesmo à espera de ouvir. Então, eu gostaria de saber, por causa desse tipo de música, está a ter alguns problemas sentimentais? Eu já sabia que vem bomba. Já sabia. Bom, eu acho que problemas sentimentais todos temos ou todos já tivemos. Quem não tem agora é porque aprendeu com os erros, né? Com problemas lá e superou. Mas do momento dizer que o meu coração está em paz. Okay. Epa! Não vai falar muito. Mentalmente, estou em paz agora. E aquela gaja ali, que tal? Ainda está contigo ou já te deixou? Porque eu sei que há... Eu disse, eu não quero falar muito. Porque aqui se eu falar... Vou... Não quero encher água. Ou porque são muitas, então não podem saber. Eu já sabia que íamos chegar mesmo aí, por isso eu estava tentando cortar, que não vou falar muito e tal. Já quero fazer chegar. Sabes como é que essas manas aqui, de repente estão a dormir ali relaxado, estão a me fritar com óleo. Com óleo? Então, ele, eu acho que ele está a admitir que tem várias. Não, eu disse, não é que tenho várias que vão me queimar com óleo. Okay. É que, todo mundo sabe que eu sou o gajo maninho que fiz. Então, okay. Todo fiz que eu fiz sempre acaba no óleo. Qual é o artista que te inspira aqui em Moçambique, né? Aquele que tu olhas e dizes, eu gostaria mesmo de fazer como ele faz. Moza agora está cheio de talentos. Eu aprendo muito com todos, mas sendo mais direto na questão, Mr. Bao, tenho que falar um, posso falar dois? Mas a questão era um, né? Era um. Mas ok, agora vou te perguntar outra coisa. Qual é o artista que gostaria de gravar música com ele na atualidade? É Moçambique ou fora? É Moçambique. Moçambique.
Yeah. Eu gostaria muito de ter uma música com... São duas pessoas. Posso falar os dois? Duas pessoas. Tá bem, tudo bem. O Baca e Mr. Bao. A comida que gosta de comer? Feijoada. Yes, estamos no mesmo barco. Yeah, adoro uma boa feijoada mesmo, não abro mal. Uma vez eu estava a morar sozinho, estava em Manissa lá, em missão de trabalho. Acabei uma semana comendo feijoada. Não se fala, não se fala. E acabei uma semana também comendo massa, mas por não saber fazer outra coisa já, dessa vez já. Lugares que gostas de frequentar? Eu gosto muito de lazer. Sinto de lazer, né? Yeah. Então, gosto muito de frequentar lugares tipo com piscina. Yeah. Uau, então estamos a lidar com uma pessoa que não fica em casa. O meu trabalho, eu sou uma pessoa que gosto muito de ficar em casa, mas o meu trabalho me obriga a sair muito. Mas se for para sair para relaxar mesmo, é para a piscina. Vou começar mesmo vendendo o meu peixe. Eu sou uma linda, a.k.a. Missão Humilde Apaixonado. Então... Epa, ouviram? Ouviram? Então, o porquê do Humilde Apaixonado, isso está explícito em cada faixa musical composta por mim. E para me seguir... Basta descer ali e tal, me seguir. Brincadeira. É só ir ao Facebook. É só entrar no meu Facebook. É só pesquisar Malinda Songs. Malinda Songs é a página. Também minha conta oficial do Facebook. Instagram é só escrever Malinda Songs. Então... E também podem seguir através da página do estúdio onde eu trabalho, né? Que é a RB Record Studio. Então, vão encontrar lá todas as faixas e dizer que oficialmente, né? Vamos lançar uma linda, vamos lançar tipo, os nossos trabalhos e vão poder ter acesso mesmo. Quando chegar a hora, vão saber mesmo ter acesso às novidades. Agora, quanto à mensagem, né? A deixar para os novos talentos, dizer que, olha... Tenha foco. Muitos vão te dizer que não vais conseguir, mas sempre tenha foco de acreditar em si e confiar sempre em Deus. Nunca desistir. Humildade em primeiro lugar. Considerações finais? Eu acho que o mais importante, já deixamos ficar, como nos seguir, já está aí, já sabem, Facebook, Malinda Songs. Dizer é isso aí. Mais uma vez, eu sou Malinda, a.k.a. Humilde Apaixonado. Esta é a nossa casa, RB Record. Obrigado a todos que acompanham-me, todos que têm me suportado, todos que têm apoiado Malinda, todos que acreditam em mim. Muito obrigado mesmo. Espero não vos decepcionar, hein? Dizes que serei corno, porque só falo te amo. Dinheiro que é bom não dou, vou te contar um segredo. Dinheiro pode te darei, a mulher que quiserei. Mas a pobreza te mostra a mulher certa da sua vida. Lá se foi a nossa conversa com o jovem Malinda. Meu nome é Hilton Muzim. Isso é Behind the Walls Show. Pode nos pesquisar no Facebook, Behind the Walls Show. No Instagram, Behind the Walls Show. No YouTube, Behind the Walls Show. Meu nome é Hilton Muzim. No Facebook é Hilton Muzim. Instagram, Hilton Muzim. YouTube, Hilton Muzim. Pode nos procurar aí para conversarmos e vamos fazer a festa acontecer de hoje em diante. De hoje em diante. Tchau, tchau.